tava deitado, né? Deitado já. Foi mal. Falei, galera, aí, 7 horas da manhã, a gente comprando. Querendo aparecer, vou te dar mais uma chance, é melhor obedecer. Vou te dar mais uma chance, é melhor obedecer. Porque seu som vai desmontar quando meu grave bater. O seu som vai desmontar quando meu grave bater. Gelocó, não quis ouvir, toma esse grave. Toma esse grave. Toma esse grave. Ô Zé, tá com cheiro de carniça. Ah, tá. O cara vai pensar que isso é retardado. Bom dia! Olha, mal educado, Zé. O cara tá bolado. Ô galera, vocês vão comprar carro aí? Ah, meu carro é muito rodado, meu carro tem 80 mil rodado. Santa Fé, 2014, 15, 251.820, a chave dela aí, ó. Ó pra você ver, ó, é das novas lá, botão start stop, câmbio, tudo, ó. Zero, aqui no painel não vai dar pra vocês verem não, aqui ó, na louca amiga lá, ó. Cadê o ano dela? Olha lá, 2015, ó, ao contrário, 2015. Não é não, aí ó. 250 mil rodados, o carro tem é dono, não é quilometragem não. Fala galera, padrão do vizinho ali, ó. O registro do vizinho estourou, eu tô fazendo o que? Lavando o carro, né, meu filho? Você é doido? Acho que eu vou dar uma olha aí. Aproveitando lavando tudo, ó. Aqui do lado tá um pouquinho sujo. Deixar pra lavar um pouquinho mais aqui do lado. Aí, tá lavando, ó. Meu carro tava sujão por causa da enchente, ó. Agora eu vou virar o saquinho ali, pô, vou olhar fora já. Almoço mesmo, não? Tô com vergonha? Não vai querer o dono. Não é não, irmão do lado. Deu um grauzinho. Tem que pegar a bucha lá, aproveitar. Só que molhou só em cima, embaixo molhou não.